Olá, amigo e amiga das curvas, eu sou o André Marim, bem-vindos ao Guia Automotivo. E olha, os carros elétricos baixaram de preço. A concorrência fez com que os preços despencassem. Mas será que os carros elétricos já estão acessíveis à classe média? Sabe de tudo agora! Os chamados carros eletrificados, 100% elétricos e híbridos, tem ganhado a preferência do consumidor brasileiro e o aumento da concorrência vem causando queda nos preços. O atestado de queda do preço é recente, com modelos já abaixo de R$ 120 mil reais, um patamar que até um ano atrás era inimaginável. A Associação Brasileira de Veículos Elétricos confirma o apetite do brasileiro por carros movidos à bateria. Em julho, foram emplacados no país 7.462 veículos do tipo, um recorde de toda a série histórica, que monitora a categoria iniciada em 2012 e 138% acima das vendas registradas no mesmo mês de 2022, quando foram comercializados 3.136 veículos. Um levantamento realizado por consultoria automotiva especializada mostra que 28 marcas oferecem carros eletrificados no Brasil. Das mais acessíveis, como Caoa e Renault, até as de luxo, como Mercedes-Benz, BMW e Ferrari, passando também por Nissan e as chinesas BYD e GWM, e também a japonesa Toyota. O levantamento revela que do total de carros eletrificados vendidos no Brasil, 15 foram lançados em 2023. Outro dado que chama a atenção é a queda de preço dos veículos do gênero. 31 dos 90 modelos da lista apresentam redução de preço de 2022 para cá. Um deles é o Caoa Chery iCar, que passou a custar R$ 119.990 após redução de mais de 15% do preço no começo de agosto. Já o Renault Kwid E-Tech, a versão elétrica do hatch, de pequeno porte, também apresentou queda de 3,1% e está custando R$ 139.990. E as chinesas chegaram chegando. A BYD lançou o Dolphin, um hatch 100% elétrico, que custa R$ 149.800 e mexeu com o segmento. A chinesa GWM acaba de lançar no Brasil o Ora 03 em duas versões GT e Skin, com preços que partem de R$ 150.000 até R$ 184.000. GWM acredita que vai conseguir excelentes vendas com o lançamento, que tem previsão de chegada aos consumidores em dezembro, mas já está em fase de pré-venda. Mas nem tudo são flores, apenas 11 carros elétricos custam menos de R$ 200 mil, um patamar inacessível para a maioria dos brasileiros. E olha, além dos preços ainda altos, a baixa autonomia de alguns veículos nas baterias e a falta de infraestrutura para recarga tem também gerado dúvidas nos consumidores. Segundo a Associação Brasileira de Veículos Elétricos, a infraestrutura de recarga no Brasil tem cerca de 3.500 pontos instalados. Mas a boa notícia é que até o ano de 2030, a estimativa é que o Brasil tenha mais de 80 mil eletropostos instalados, com a variedade estimada em 1.000 empresas variadas e diversas. E claro, quem compra um veículo elétrico pode também instalar o seu eletroposto em domicílio ou no seu próprio trabalho. E aí, será que chegou a sua hora de ter um carro elétrico? Mande mensagens para mim que eu quero saber. Não se esqueça, eu estou no @andremarinho72 no Instagram. Manda um direct para mim, me siga que eu vou gostar, eu estou online todo o tempo. Não se esqueça também de se inscrever no canal Guia Automotivo no YouTube, lançamentos, dicas, test drives, tá imperdível. Claro que eu também estou no portal gcmais.com.br com minha coluna Mais Alto diariamente. Não se esqueça também de seguir @gcmais no Instagram. E é claro que eu estou também na rede social mais divertida do planeta, TikTok, @andremarinho72. Me segue lá. Valeu! A gente se encontra na próxima curva e no próximo vídeo. Tchau!